Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo da hora que você estiver vendo este vídeo. Estamos aqui no primeiro Classic Car do Clube Campestre em Varginha, Minas Gerais. Evento muito bem organizado, parabéns a todos pela organização. Aí a criançada já tá brincando, hein? Vamos ver as máquinas, olha só que top. Gol Fusca, aqui um saiu, mas vai voltar. Tem umas cadeiras no lugar. Muita gente aqui reunida. Amigos de campanha, Nepomuceno, Lavras, Três Pontas, Três Corações. Muita gente aqui no evento. Primeiro Classic Car aqui no Clube Campestre em Varginha, Minas Gerais. Muito carro legal, hein? Olha só que massa. Evento família. Muito carro bonito. Olha os Fusca. Olha só esse mini Fusca. Que massa. Muito show. Aqui os carmanguias do meu amigo Túlio Veloso, lá da linda cidade de Três Pontas. Vamos dar uma tomada geral aqui dos carros aqui presentes no primeiro Classic Car do Clube Campestre, com apoio da Honda Miguto, Varginha. Olha só esse Mitsubishi Eclipse. Aqui nós temos um carro mais novo com a BMW. Aqui nós temos uma Mercedes, outra Mercedes e outra Mercedes. Olha só, hein? Muito carro legal. Vamos fazer as tomadas aí, depois a gente vai passar perto dos carros lá. Ali a Honda Miguto fazendo seu merchan. Temos ali a CRV, o City e a HRV. Ali meu amigo Tigrinho, olha só o Tigrinho aí, ó. A Tigrinho sempre presente nos eventos, você não podia deixar de faltar nisso aqui. Tigrinho e seu som, hein? Olha aí, ó. Olha o Fuscão do Tigrinho, alô Tigrinho, estamos aqui no YouTube, hein? Um abraço pra você. Olha só, hein? Olha o somzão, hein? Alô, anos 80. Aqui os Golf. Aqui nós temos um mini posto, ó. Que chique. Montaram um posto de gasolina aqui, hein? Será que quanto que tá a gasolina? Depois eu vou ver aqui e falar pra vocês. Primeiro Classic Car Clube Campestre, Varginha, Minas Gerais. Aqui o carro do meu amigo Tadeu Moreno. Aqui a gasolina aqui tá sem preço, hein? Aqui não paga nada, ó. Aqui é de graça, hein? Ó o Filipão, hein, gente? Fala, amigão! Olha só, aqui montaram um posto de gasolina e um Maverick ainda com a placa amarela. Olha só que massa, hein? Olha só que legal, pessoal. Aqui tudo combina aqui, né? Maveco V8 e o posto de gasolina. Olha só essas relíquias aqui. Aqui são os clássicos. Esse aqui é 1950. Aqui nós temos um Jaguar. Aqui nós temos mais um que também deve ser 1950 pela placa. Olha o Gordini aí, ó. Gordini prata. Aqui temos o MP Laffer. Aqui uma motinha. Ali uma Honda CG 125. Alguém lembra aí do Gurgel BR800 SL? Olha só ele aí. Aqui um Fusca Aero Willys. Alguns Fords. Olha só o Jeepão ali. Massa demais. Primeiro Classic Car Clube Campestre, Varginha, Minas Gerais. Aqui o Dojão. Ali uma placa da Texaco, ó. Olha só que massa. Aqui o Ford do meu amigo Renato, lá da linda cidade de Nepomuceno, Minas Gerais. Olha só que legal. Aqui o Miura do meu amigo Vanderlei, lá de Lavras. Vamos ver os carros que estão aqui no meio. Depois a gente vai também lá do outro lado. Opalas, Chevette. Muita coisa legal aqui. Primeiro Classic Car Clube Campestre Varginha, com apoio da Honda Miguto. Opala prata aqui do meu amigo Marlon.
Aqui do meu amigo Gustavo. Olha o amigão aí, hein? Alguns carros eu sei quem é o dono, alguns eu não sei. Opalões, opalões e opalões. Ali nós temos o café da manhã. Hoje é dia 24 de maio de 2025, dia da realização do primeiro Classic Car do Clube Campestre, Varginha, Minas Gerais. Olha só que legal, hein? Aqui a parte dos Volkswagen, Passat, Gol. Aqui, ali algumas caminhonetes. Corcel, Corcel, Corcel. Corcel 2, olha só que massa esse aqui. Vectra. Escort. Cresce mais, cresce mais. Essa aqui tá à venda, hein? Olha lá. Quem quiser, só ligar, hein? Aqui é uma Fiat. Picape Fiat. Escort. Primeiro Classic Car, Clube Campestre, Varginha, Minas Gerais. Aqui nós temos um bug. Olha só que legal, hein? A criançada adora, só nas fotos. Aqui meus amigos de Três Corações e o meu amigo Eduardo de Campanha. Aí, ó. Caçador de relíquias. Presente aqui no primeiro Classic Car do Clube Campestre. Obrigado por ter vindo. A gente que agradece. Um abraço. Pessoal aqui, na verdade, tudo gente boa. Tudo amigos da Ferrugem, que gostam de carros antigos. E a gente vem ver as máquinas e reencontrar os amigos aí que a gente tem pelo mundo afora. Olha o Filipão aí, gente! Aqui nós temos a área dos Fuscas. Olha só que Fusca top, hein? Pessoal amigo de Três Corações, presentes no primeiro Classic Car do Clube Campestre em Varginha, Minas Gerais, hein? Aqui nós temos vários Fuscas. Fuscas e Fuscas de tudo quanto é cor. É uma paleta de cores show. Aqui o Fuscão do meu amigo Átila. E aí, meu jovem, beleza? Bom. Aqui nós temos mais Fuscas. Olha essa Brasília, hein? Placa preta. Aqui o meu amigo Runoval. Mais Fuscas. E ali a praça de alimentação, na sombra. Meu amigo Elvésio com os bonsai dele. Ó, massa demais. Meus amigos de Três Corações presentes no evento. Obrigado por ter vindo, estamos aqui no YouTube. Muito obrigado por tudo, obrigado pela recepção que vocês fizeram com a gente aqui, tá? Ok. E esperamos contar com vocês lá. Com certeza, iremos lá. Amanhã eu vou ter lá no ABC. Beleza, amanhã, pessoal, dia 25 de maio, no ABC, em Três Corações, o encontro de veículos antigos. Mais um. Vou contar com vocês lá. Tchau. Um abraço. Obrigado a vocês. Tchau. Amigos aí, sempre com os carros antigos. Aqui a praça de alimentação. Lá no fundo, churrasquinho, já começa a banda. Lugar muito agradável. Ali a gente não viu ali, hein? A gente não viu ali. Vamos lá. Aqui nós temos aqui uma C10. Uma Ford mais nova. Uma Chevrolet 3.100, olha só. Rural. Aqui ainda vai chegar mais alguns carros, que temos aqui vagas, hein? Beleza? E com essa imagem do geral, vamos encerrando aqui esse vídeo. Primeiro Classic Car Clube Campestre de Varginha, sendo realizado hoje, dia 24 de maio de 2025, no Clube Campestre, em Varginha, Minas Gerais. Essa Santana aqui eu não vi, hein? Não vimos ela, hein?
Olha só que massa. Variante do meu amigo Valmir. Aqui o Fiat 147 que a gente não tinha passado. E ali tem mais alguns carros que eu também não passei lá. Vamos lá. Primeiro Classic Car Clube Campestre, Varginha, Minas Gerais. A todos que estão vendo o vídeo, o meu muito obrigado. Se gostarem do vídeo, dê aquele like. Se não forem inscritos no canal, se inscrevam e acionem os sininhos, o sininho de notificação, para não perder nenhum vídeo. Ali os amigos da Ferrugem de Campanha. No vídeo anterior, pessoal, tem um encontro lá de campanha, hein? Beleza? E vamos encerrando esse vídeo com esse lindo diplomata do meu amigo Jander. Alô Jander, grande abraço. Valeu, gente amiga. Se gostaram do vídeo, dê aquele like, hein? Se não forem inscritos no canal, se inscrevam e acionem o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. A todos o meu grande abraço e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, gente. Grande abraço. Tchau, tchau.